Para fazer um bom jogo, sabe que a importância desse jogo. A gente tem aí mais dois jogos aí para fazer 6 pontos, a gente tem total sabedoria para fazer isso. Então vamos fazer um grande jogo aí e conseguir os pontos. Cabeça, tranquilidade. A gente jogando bem, mas perdendo algumas oportunidades. O goleiro deles também estava numa manhã inspirada, salvou vários gols nossos. Mas assim foi com paciência. Foi feliz. Foram quase 2 meses parados por uma lesão.
é fácil, a gente sabe. Mas Deus abençoe aí de. Minha primeira partida, né? Depois de quase 4 anos fora do país. Me coroou com o gol. Quero deixar um agradecimento especial pro maestro, Danilo. Tô muito feliz, cara. Acho que se pudesse escolher uma volta, por todas as dificuldades que eu passei, acho que foi a melhor possível.